Fala pessoal, altarelojaria.com.br na área. Hoje eu estou mostrando aí para vocês o Invicta Venom Black PVD, tá? Referência lá no site do fabricante é o 32038. Vai estar aqui na tampa traseira a referência, quer ver, ó? Ali, ó, tá vendo? 32038, tá? Esse modelo aqui é um modelo com movimento suíço, calibre Z60, movimento de excelente qualidade, movimento a quartz. Uma aparência bem bacana aí, bem diferenciado, catraca unidirecional, tá? Todos os botões, como a coroa, também são de rosca. Esse modelo ele tem uma resistência de até... Vamos verificar aqui na tampa traseira. Até 100 metros, ó, vai estar escrito ali, tá vendo? Até 100 metros. Esse modelo específico tem uma resistência de até 100 metros de profundidade, contanto que os botões e a coroa estejam devidamente rosqueados, né? O que que é rosqueado, ó? Para você usar o cronômetro desse relógio, você tem que desenroscar aqui, ó, tanto esse botão A quanto esse botão B. Aqui você aciona o cronógrafo, ele começa a andar, e aqui, esse aqui é o acumulador de minutos do cronógrafo. Note que a língua da cobra está apontando por 30, entendeu? Depois de 60 segundos, ele vai pular um pauzinho para indicar que o cronógrafo está ativado por 1 minuto, e assim sucessivamente, tá? Vale lembrar que ele tem o dia da semana ali na posição do mostrador parcial, ó, no rabo da cobra aqui tem uma seta, tá vendo? Ali tá indicando Thursday, quinta-feira, né? E aqui vai estar escrito a palavra Swiss Chronograph, que, por causa do movimento, que é um movimento suíço, calibre Z60, tá? Essa informação que eu tô passando aqui vai estar lá no site do fabricante. Uma dica extremamente importante para esse modelo ser original, ele tem que ter a letra M na parte interna do fecho ali, ó. Tá mostrando aqui para vocês. Vou tentar mostrar, né? Porque aqui. Tá vendo? Ele tem que ter a letra M ali, ó. Tá vendo? Porque não tá pegando o foco. Como é preto. Ó, tá vendo? Que tem uma letra M ali, ó. Agora conseguiu mostrar, tá vendo? Então o original tem que ter aquela letra M ali impressa na parte interna desse fecho aqui, tá? Esse aqui, como ele é todo em aço inox, aqui é escovado. Então, só da pessoa colocar o dedo assim já fica impressão digital, tá? A lateral dele é black piano. A lateral aqui, ó. E a tampa traseira é em aço inox, tá? Com as especificações do relógio junto ao site do fabricante, tá, pessoal? Aqui eu vou parar o cronógrafo, ó. Note que ele andou 1 minuto e agora 35 segundos. E aqui eu vou resetar ele, ó. Ele vai resetar lá no 30 e ali no 30. Depois que eu usei o cronógrafo, raramente as pessoas usam, você deixa então sempre travado para o seu relógio tá vedado, ó, tá vendo, ó, travado aqui, tá? Se você quiser ajustar a hora dele, você desenrosca aqui da caixa. Aqui tem uma coroa de rosca. No segundo estágio você vai ajustar o ponteiro de hora e minuto, ó. E se você quiser ajustar o calendário dele, você volta a coroa ao estágio zero, puxa no primeiro estágio aqui e gira no sentido anti-horário, ó. Ali tá no dia 13, tá vendo? Vou colocar ele no pulso aqui antes de finalizar o vídeo e passar as medidas para vocês também, tá, ó, 13, 14, né? 14, 15, 16, 17 e assim sucessivamente, tá bom? Então depois que você ajustou o calendário do dia, do mês, hora, minuto e cronógrafo, aqui tá travado, aqui tá travado, você pressiona e trava a coroa na caixa também, ó. Travou, tá vendo? Beleza? Esse modelo aqui, ele é um modelo bem robusto, muito grande. Ele mede aqui, só de caixa, ó, 52.9. Se você for contar a coroa, 58.7. Se você for contar a espessura dele, 21.2. Como ele é da linha reserva, ele vai estar com o símbolo da reserva aqui na coroa, tá, pessoal? Vou colocar ele agora no pulso para você ver como ele fica no pulso. Ou seja, um relógio muito grande mesmo, bem chamativo. Esse acabamento do mostrador, como tem a cobra coral em 3D, um acabamento bem diferenciado. Então é um relógio que chama muita, muita atenção, tá? Esse modelo em específico, ele também tem essa cobra aqui, ó, que é tipo um arame, tá? É, colado na pulseira, que dá um acabamento bem diferenciado. Então o comprador que adquirir esse modelo deve remover os elos para ajustar a medida do pulso desejado. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de mais essa análise.
Esse modelo específico dessa cor já esgotou, a gente tem ele de outra cor, todo preto com a cobra com detalhe vermelho, e ele na versão toda em aço inox. Então eu vou deixar o link geral aqui de todos os modelos Invictus disponíveis à pronta entrega, ou se você quiser algum modelo ou marca em específico, entre em contato conosco que a gente faz o possível para poder te ajudar a encontrar o modelo desejado, tá? O nosso WhatsApp é 16 981 14 28 23, ou você pode entrar em contato conosco também diretamente no nosso Instagram, Alta Relojaria _ Oficial, tá? A gente está fazendo um novo site aí, mas o nosso site ativo no momento é o altarelojaria.com.br, e a gente vai estar lançando também o altarelojariaoficial.com.br, beleza? Obrigado a todos que acompanham o nosso trabalho aí e até a próxima, valeu!